Oi, galera do YouTube, eu vou falar pra vocês, galera, qual é os 5 animais, galera, quais são os 5 animais, galera, mais perigosos do mundo, que eu considero, galera, considero o mais perigoso do mundo, galera, contando que o planeta Terra, galera, contém cerca de 999 trilhões de pessoas existentes em todo o mundo, galera, beleza? Lembrando, galera, que o maior animal, galera, que pisou nesse planeta, galera, o primeiro animal mais perigoso do mundo pode ser onça-pintada, galera. Onça-pintada tem cerca de 2,50 metros de altura, galera. E só que ela, galera, e onça-pintada, galera, vive mais, galera. Ela vive e se alimenta, ela vive com certeza na mata, galera. Ela vive, galera, nas matas. Ela vive na floresta, tá, galerinha? Tá, galera? E onça-pintada, galera, parece que ela caça. Ela parece que a onça-pintada caça muitos herbívoros. Ela caça mais herbívoros, galera. Herbívoros, entendeu, galerinha? Ela caça também vários tipos de formigas. Ela caça aranha. Ela caça ser humano, tá, galerinha? Lembrando que se você mexer com a... bater na onça, galera, ou fazer qualquer maldade com a onça-pintada, ela já bate pra cima, ela já dá uma... ela já ataca vocês, galera, entendeu? Então vocês não podem, galera, mexer com a onça-pintada, porque a onça-pintada, galera, é um dos maiores animais, galera. É um do maior... além de ser o maior animal do mundo, ela... lembrando que a onça-pintada, galera, tem cerca de 100 quilos, galera, de peso, tá, galerinha? E a onça pintada parece que tem quase, ela tem quase 2,60 metros de altura, galera. Só que ela tem cerca de 2,05 metros, galera, de altura. Ela tem 2,05 metros, tá, galerinha? Pra quem não sabe, 2,5 metros, que dá em torno, galera, de 2,50 metros, galera. Tem 2,50 metros de altura, galera, entendeu? Então, galera, se você vê qualquer que você vê na sua direção, galera, a onça pintada, Você não enfoque, galera, não mexa com ela, não bata nela, galera. Você só tem que se afastar dela, galera, porque se muito ser humano, assim, o ser humano não pode nem encostar nela, galera, porque se encostar, se dá uma encostadinha de nada, a onça pintada já ataca, galera. Ela já ataca sem bater. Então, galerinha, a onça pintada não, geralmente ela não gosta de pessoa, galera. Ela não gosta de ver pessoas na direção. Porque, galera, quem passa, quem entra, quem aparece na direção dela, galera, que tá... as pessoas, galera, não podem entrar na direção dela, galera. Se entrar, galera, já era, tá, galerinha? A onça-pintada, galera, a onça-pintada existem mais fora do Brasil, galera, tá? Fora do Brasil existem mais onça-pintada. Existe onça-parda, existe onça... não sei, a segundo animal mais perigoso é o dinossauro, galera. Que o dinossauro tem... Anfiqueoeias, tá, galerinha? É um nome bem difícil de falar, galera. E até esse dinossauro que... lembrando, galera, que esse dinossauro se passava bem antes, galera. Bem antes de Cristo, galera. O dinossauro se passou anos antes de Cristo, galera. Entendeu, galerinha? O primeiro dinossauro que chegou e chegou a ter, galera, em torno... Esse dinossauro, galera, chegou a ter ele chegou a ter... O primeiro dinossauro, galera, que passou na Terra, galera, que bateu os pés na Terra, que meteu o pé na Terra, galera. Primeiro animal que eu acho que o primeiro dinossauro, galera, que existiu na Terra se chama, galera, foi caçado, galera, em 2012, tá, galerinha? Mas o dinossauro, galera, eu só sei, galera, que ele se chama Anfiqueoeias. E ele viveu em torno de... e ele viveu há 100 milhões de anos atrás, galera. E ele viveu na Patagônia em 2012, galera. E sabe qual é, galera? E você deve estar se perguntando, galera, qual é o tamanho desse dinossauro, galera? Chegou a ter 37 metros de comprimento, galera. E se ele levantasse a sua cabeça, ele chegava a uma altura de 20 metros, galera. Lembrando, galera, que 20 metros é quase um... É quase um prédio de sete andares, galera. E sem contar a sua altura, galera. Sem contar o seu comprimento também, galera. E, galera, lembrando que este animal tinha que comer, galera, bastante alimento para que o corpo funcionasse de forma corretamente, galera. Mas os seus achados, galera, disse que ia ter um animal, galera, muito maior do que esse, tá? Que o segundo, o maior e o terceiro dinossauro, galera, que chegou, o terceiro animal
mais perigoso foi com certeza o dinossauro, gai, que se chamava Amphicoelias. Esse dinossauro, gai, poderia ter 77 metros de comprimento, gai. E galera, imagina o tamanho desse bicho, gai. Lembrando, gai, que terceiro e Amphicoelias, gai, tem esse animal, gai. E esse dinossauro, galera, o segundo, o terceiro, o quase, e o terceiro dinossauro, galera, dessa lista, ele chegava a bater, galera, até um peso de 100, 130 quilos, galera, entendeu? Ele tinha cerca de 1000 quilos, galera, entendeu? O Amphicoelias tinha cerca de 1000 quilos, galera, entendeu? Tinha cerca de 1000, Amphicoelias, galera, tinha cerca de 1.050.000 quilos, galera, de peso, entendeu, galera? De peso, tá? Aí, galerinha, o dinossauro, galera, era tão gigante que chegava que qualquer pessoa, galera, qualquer ser humano que bater, que metesse os pés, que ficasse de pé na frente desse dinossauro, galera, ia, por exemplo, qualquer pessoa que aparecesse na direção desse dinossauro, galera, ia virar uma pessoa muito baixa, galera, entendeu? Ia virar um ser humano mais baixo do mundo, galera, entendeu? Só que cada pessoa que não depende também das pessoas, galera, não depende. Lembrando que esse dinossauro, galera, vocês, quando esse dinossauro existiu, galera, as pessoas da nossa família, galera, nem era nascido, galera, pra você ter ideia. A família nossa nem era nascido, galera, quando esse dinossauro existiu muito antes, galera, do ser humano ser existido, tá? Antigamente, há cerca de 100 milhões de anos, eu acho que não existia tanto ser humano que nem existe hoje, galera, entendeu? Então o Brasil, galera, tem cerca de 250 milhões de habitantes, galera. O Brasil tem cerca de 250 milhões de habitantes, galera, entendeu? O Brasil, galera, é um país muito grande, galera, e chega a bater, galera, e chega a ser maior do que a China, cara. Chega a ser, lembrando, galera, tô brincando, é brincadeira, galera. A China tem mais habitantes do que o Brasil, galera. A China que é maior do que o Brasil, galera. A China tem cerca de 1,4 bilhões de habitantes, galera. E o Brasil tem cerca de 250 milhões de habitantes, galera, entendeu? Então, galera, o Brasil não chega a ser tão grande que nem a China, galera. A China com certeza ganha, é o maior país, galera, da Ásia, galera. A China é o maior país, galera, que é bem maior do que o Brasil todinho, galera, do que o Brasil todo, tá? A China, galera, é o maior do que o Brasil todo, tá, galerinha? Então, galera, vamos direto ao assunto, galera. Esse dinossauro, galera, Amphicoelias, galera, ele viveu, galera, ele tinha cerca de 250 quilos, galera. Só que ele acabou tendo, incorporando os seus centímetros, galera, e acabou tendo seu peso incrível, galera, de 1.050.000 quilos, galera, 50.000 quilos de peso, tá, galerinha? Pra você ter ideia, galera, 1.000 quilos de peso, galera, tem cerca de 1.000 kg, galera. Entendeu, galerinha? O certo é se falar, galera, que é 1.000 kg, entendeu, galera? Então, este dinossauro, galera, tem, em média, na minha cabeça, ele tem 1.000 quilos, ele tem 1.000, galera, e 50 kg, galera, 1.050 kg, galera, entendeu? Ele tem, 1.000, na verdade, 50, galera. Eu acho que 1.050, na realidade, 1.050 é 1, galera, 0.050, galera. Então, galera, 1.050, galera, tem... Então, galera, 1.050, isso no total dá 1.050, galera, de peso, galera, 1.050 de peso. Lembrando que 1.050, galera, é um número tão alto que não dá pra comparar, galera. O nosso peso com do bicho desse, não dá pra comparar, galera. O nosso peso com o peso desse bicho, galera, com o peso desse animal, não dá pra comparar, galera. O peso do ser humano não dá pra comparar com o peso do animal, galera, porque animais selvagens com certeza tem mais, são muito mais pesados e muito mais fortes do que qualquer pessoa, galera, do mundo todo, tá? Do mundo todo, galera, não existe pessoa mais pesada do que os animais, não, galera. Bota na sua cabeça, galera, que não existe pessoa mais pesada do que esses animais, galera. Se você se deparasse, galera, com um dinossauro na sua direção, galera, o que você tinha que fazer, galera, é escapar dele, galera, o mais rápido, o quanto antes, galera. E se você não escapasse dele, ele sim, galera, poderia torar ossos, galera, os seus ossos, entendeu? Então, pra você não morrer, galera, não morrer em ataque, você deveria, galera, correr, galera, ligeiramente rápido, galera. E se você não corresse rápido, ele poderia com certeza, galera, te alcançar. O seu,
ao seu destino, galera. Ele poderia ter alcançar você, galera. E se ele alcançasse você, ele estaria, galera, estourando seus ossos, galera. Porque ele é muito mais pesado, galera, do que qualquer pessoa, tá, galinha? Do que qualquer pessoa do mundo todo. Ele tem... Ele, você sabe, né, galera? Não dá pra comparar o peso desse animal com o nosso peso, galera. Não dá, tá? Nem compare o peso desse animal, galera, com o seu peso. Porque, com certeza, galinha, não dá pra comparar, galera, o peso desse dinossauro com o nosso, galera. Entendeu? Então, o ditado já foi dito, galera. Não brinque, não mexa com quem tá quieto, galera. Então, por exemplo, você não pode mexer, galera, com animais que, selvagens que estão quietos. Se você mexer com animais selvagens, galera, ele pode, apesar de ele ser tão, tão ágil e frágil, galera, ele pode simplesmente te acabar com os seus ossos, galera. Com os seus ossos completamente, 100%, galera. Então não mexa com quem tá quieto, galera, entendeu? O ditado é esse, galera. Vocês não devem mexer com quem tá quieto. Porque se você mexer com alguém que tá quieto, você vai acabar, galera, se dando mal, entendeu? Muito rapidamente, galera. É muito profundamente confundido pelos animais, galera, que não existem na Terra. Mas também tem esses animais, galera, podem ser muito mais ágeis, galera. Pode ser muito mais ágil do que qualquer pessoa, galera, entendeu? Então se você for brincar, galera, com esse animal, você vai perder sua vida, galera, se você for brincar com um animal selvagem. Então, nem se depare, galera. Se você se deparar com um dinossauro ou com onça pintada, você tem que escapar dele o mais rápido possível. Se você não escapar, galera, desses animais, esses animais podem, galera, a onça pintada, galera, pode correr em média. Ela pode correr muito mais rápido do que qualquer pessoa, galera. Ela corre mais rápido que o dinossauro, galera. Se brincar, a onça pintada, galera, corre cerca de 150 km, galera, de comprimento. Ela corre 150 km, galera, de destino. Então, galera, ela pode alcançar o seu destino, galera, muito rápido, galera. Muito ligeiro ela pode alcançar o seu destino, galera. Então para você escapar, a maneira mais simples de você escapar desde dos animais, galera, da onça pintada, se você conseguir correr, galera. Se você conseguir correr mais de 200 km, vai ser bom para você, galera, porque vocês não vão morrer por ataque, galera. Então mais lembrando que se você não ficar muito se deparar com esse animal e não correr, galera, na mesma hora você pode ser atacado por esse animal, galera. Então por isso que você deve tomar cuidado, galera, com os animais selvagens, porque animais selvagens, galera, são os animais mais ágeis do que qualquer ser pessoa que nasceu, galera, do que qualquer ser humano, tá, galera? Não existe ser humano mais ágil do que os animais selvagens. Não fale isso, galera. Nem pense nisso, porque não existe, galera, animal mais ágil do que nós. Não existe pessoa mais ágil do que os animais, galera, entendeu? Os animais, galera, são incrivelmente grandes. São incrivelmente muito mais grandes, muito mais gigantes. Os animais, galera, selvagens são muito incrivelmente muito mais gigantes do que qualquer pessoa, galera, entendeu? Do que qualquer ser humano. Então, galera, se você se deparar, galera, a maneira simples eu já disse, tá? Agora, galera, vamos voltar ao assunto, galera. Eu já falei, galera, o terceiro animal, né, que eu disse que é o falei que é o dinossauro, galera. Então agora, galera, vou falar o quarto animal mais perigoso desse planeta Terra, galera. O quarto animal mais perigoso é o leão, galera. Com certeza é o leão da montanha, tá, galera? E o leão da montanha, galera, tem cerca de 3 metros de altura, galera. Ele pode correr em média, galera. Ele pode correr em média 40 km por hora, galera. Ele corre tão rápido que não dá pra escapar dele, galera. Do leão, tá? Muitos, eu vi, galera, que muitas pessoas da China, galera, morreram atacadas por leões, galera, sem ele ter invadido, ele até porque, galera, ele invadiu os territórios dos chineses, galera. Aí os chineses acabaram, galera, não conseguindo nem se deparar, acabaram não conseguindo escapar, galera, deste bicho, tá? Lembrando, galera, que o leão é incrivelmente muito mais pesado, galera, do que qualquer pessoa. O leão, galera, tem em média 40 mil quilos, galera, de peso, tá? E o peso dele é tão grande que não dá nem pra comparar o nosso peso com o dele, galera, entendeu? Então, galerinha, se você se deparar com um leão da montanha na sua direção, galera, a única maneira de você escapar do leão da montanha, galera, é ligando para a polícia, galera. Ou se você não ligar para a polícia, é só você ligar, galera, pra o homem, galera. Se você ligar, galera, pra quem cuida de animais, é só você ligar, galera, pra quem cuida do leão, galera. Você tem, galera, que pelo menos, galera, é ajudar a comida a ele, galera. A única maneira de se livrar do leão é você dando comida a ele, galera. Comida que ele come. No caso, a comida que o leão come, galera, eu acho que o leão, galera, ele se envolve, galera. Eu acho que a comida que ele caça, galera, a comida que ele come mesmo deve ser carne, galera, entendeu? Deve ser muitas carnes, muitos ossos, tá, galerinha? Ele come carnes, come ossos. Então, galera, se você...
Se você for dar ossos a ele e carne a ele, ele vai sim, ele vai conseguir se livrar de você. Ele vai conseguir, ele não vai conseguir, ele não vai mais atacar você. Se você der a comida que ele come, ele não vai querer mais atacar, ele não vai querer mais mexer com você, cara. Ele não vai querer nem se deparar e não vai querer mais mexer com você, cara. Então a única maneira, então eu já disse a maneira de se livrar, cara, entendeu? E se você der osso a ele, carne a ele, e ele não conseguir... Ele ter atacado mesmo da mesma forma. A única. Então, já vou te dar a última maneira de você se livrar do leão, galera. Sem ser da carne e osso. A maneira mais simples desse animal, galera. A maneira mais simples de se livrar desse animal é você, galera, ter que fugir com um carro ou com a caminhonete, galera. Se você quer a caminhonete, galera, corre muito mais do que qualquer pessoa, galera. Então, se você for pilotar o carro ou a caminhonete, você vai conseguir muito fácil se livrar da do leão, galera. Se você for tentar de a pé, o leão não vai adiantar muita coisa porque o leão vai alcançar o seu destino, galera. Então, não vai adiantar muita coisa porque... Como o leão é tão mais ágil do que você, o leão não é mais ágil do que a velocidade do carro, galera. O leão não alcança, eu acho que o leão não alcança a velocidade dos carros, dos carros mais rápidos, que os carros mais rápidos, mais velozes, galera, deste mundo, deve ser a Ferrari, galera, ou a Lamborghini, galera. A Lamborghini corre, eu acho que ela consegue correr, galera, simplesmente, ela consegue correr os seus incríveis 200 km por hora, galera. Se você... correr a 200 km por hora com sua Lamborghini pronto, galera. Se correr com a Lamborghini, já era, galera. O leão não vai alcançar mais seu destino, galera. Então, eu já disse a maneira mais fácil de se livrar é você escapando. É só você ir pilotar, galera, com sua Lamborghini que o leão não vai mais atacar e nem vai mexer mais com você, galera, entendeu? Então, essa é a maneira mais simples, eu já disse, tá, galerinha? Então, galera, o quarto animal é o leão, galera, é muito pesado e ele é muito ágil, galera. Ele também é muito pé, muito mais, ele é muito mais aprofundado, galera, pelos seus, ele é muito mais aprofundado, ele aprofunda, galera, os seus gêmeos para que ele possa decidir o que ele mais quer, galera. O que ele mais quer fazer é atacar ser humano, atacar ossos, atacar pessoas, atacar carnes, atacar animais, atacar insetos, atacar chão, atacar piso, atacar tudo. Ele ataca tudo, pessoas, ele ataca tudo, ele ataca até nós, galera. E se você se deparar com esse animal, você não vai conseguir simplesmente se deparar. Você vai conseguir também ver esse animal. E com certeza não é algo bom. Não é presságio bom, galera. É presságio ruim. Ver um leão, se deparar com um leão, é sim um sinal ruim. E é sim um presságio muito ruim, galera. Entendeu? Então, pra coisa mais fácil de você não ter esse presságio, galera, esse presságio é você escapando, pronto, galera. Escapou, já era, galera. O leão não vai mais conseguir matar você, galera. Porque Jesus não vai porque ele não vai te alcançar, galera. Se você andar com a Lamborghini, ele não vai te alcançar, entendeu, galerinha? Então, galera, eu já te disse a maneira mais fácil de se livrar do leão, galera. Então, agora, se você não aprendeu por aqui, galera, aprenda agora, galera, a saber como é que se, como a maneira mais fácil de se livrar do leão, galera, é você escapando, né, galerinha? Pronto, essa é a maneira, galera. Entendeu? Entendeu, galerinha? Agora, galera, o quarto animal eu já disse, galera. Agora eu vou dizer... vamos direto ao assunto, galera. Vou contar agora qual é o último animal mais perigoso do mundo, galera. Do nosso planeta Terra, que na verdade, tá, galerinha? Do nosso planeta, tá? Não é não só do nosso mundo, mas também do nosso planeta, galera. Terra, tá, galerinha? Eu vou contar agora, galera. Vou contar agora os animais, galera. O último animal dessa lista, galera, beleza? O último animal dessa lista, sim, galera. Pode ser, galerinha, o tigre, galera. O tigre tem cerca ele tem cerca de 3 metros e 4, galera, de altura. Ele tem cerca de 3 metros e 40. E ele corre em média, galera, de 40 km por hora, galera. Ele alcança os seus incríveis, galera, 200, 100 metros, 100 km por hora, galera. Então, se você se deparar, galera, o tigre, galera, ele vive na savana, galera, entendeu? Na savana, e o leão vive na savana, galera, entendeu? Então, galerinha, a maneira mais fácil... E o tigre, galera, tem cerca... Ele tem um peso, galera, muito cercado. Ele tem um peso... ele tem um peso, galera. Ele pesa, eu acho que ele pesa uns 200 quilos, galera. O tigre eu acho que pesa 200 quilos. O leão pesa, eu acho que ele pesa no máximo uns 100 quilos, galera, entendeu? Na verdade, eu tô enganado, galera. O leão não pesa 100 quilos. Eu acho que ele pesa mais. O leão pesa mais, galera. Ele pesa no máximo 1.050 quilos, galera, de peso, tá? E o tigre, galera, não chega a ser tão pesado do que leão, galera.
O leão chega a ser muito mais pesado do que qualquer animal, galera, selvagem dessa lista, galera. Então, galerinha, o último animal dessa lista, galera, o tigre ganhou, galera, de todos os animais, galera, selvagem. O tigre ganhou de tudinho, galera. Então, o tigre é o animal vencedor dessa lista, galera. Entendeu, galerinha? Agora o vídeo, galera, fica por aqui. Se você gostou, galerinha, não esqueça de deixar o like, galera. E se você quer mais vídeos como esse, é só você deixar o like. Se não gostou, deixa o seu dislike. Agora, galera, fica até a próxima, galera. Tchau!